Olá galera do canal, tudo bom com vocês? Aqui estamos aqui para mais um top do canal. E hoje estamos aqui para jogar a nova atualização do Pop Playtime Chapter 1 no celular. Que os dois celulares são por lá, ele foi otimizado e tá muito bonito. E eu mudei de gravador, entendeu? Porque a mesa tava muito pesada. Então, bora aqui jogar. Deixa o like por lá, mano. Capítulo 1, mano. Não faz tanto tempo que eu não jogo Pop Daytime Chapter 1. Faz um pouquinho de tempinho. Só um pouquinho de tempo que eu não jogo Pop Playtime Chapter Capítulo 1, né? Tava jogando só o capítulo 2, mas jogava. Estava jogando também nas lives. Eu também mudei de gravador. Também dá pra desenhar. Olha isso. Tamo aqui no jogo. Olha, tá muito bonito. Muito bonito mesmo. Certo. Pegar aqui, ó. Colocar. Gravador, dá pra você desenhar agora. Esse gravador tá pra desenhar, entendeu? Dá pra desenhar, bem legal. Ó, deixa eu quero mostrar pra vocês aqui, ó. Vou deixar o download dele aí na descrição do computador fixado. E aqui, ó. Negócio da mão, tá muito bonito. Eu acho que tive uma opção que o jogo fica muito bonito, entendeu? Então, se você quer que o seu jogo fique bem bonito, ativa, tipo, essas duas opções. Essas duas aqui, ó. Essas duas. Essa e essa. Pra ficar bem bonito. O jogo já é bonito, é assim, essas opções. Mas ele fica mais bonito ainda, gente. Olha isso, que realista. Fica bem bonito. Então, bora pegar o grab pack. Esperando. Fazer aqui. Esperar um pouquinho. Demora um pouquinho pra pegar. Agora. Pronto, peguei. E olha, vocês viram que o controle mudou? Tá muito mais bonito ele. Na minha opinião, ele tá muito mais bonito. E ó, tem sangue aqui. Tá muito bonito esse jogo, mano. A fábrica tá muito mais bonita. Muito mais do que a 1.06, mano. Muito mais. Tem nem comparação, velho. Tá travando um pouquinho assim, porque eu tô gravando, entendeu? Mas ele tá mais otimizado que a última versão. Que ele tá pegando lisinho no meu, velho. Quando eu não tô jogando. Quando eu não tô gravando. Essa transação foi lançada. Antes de ontem, entendeu? Foi lançado lá em 15 de outubro de 2022. E. Peguei o World. Tô travando um pouquinho, deixa eu fazer um negócio aqui pra parar. Pronto. Tô gravando aí, por isso que trava. É, já deu aquele bug. Aquele bug só dá quando você tá gravando, mano. Não tem outro jeito. Só quando você tá gravando acontece. Hug. Tomara que volte no capítulo 3, né? Meu Deus, eu tô sentindo que tem alguma coisa aberta. Tá? Ah, sabia. Tinha uma coisa aberta. Deixei tudo fechado, então não trava o jogo. Abre a porta. Tá. Esperando carregar, gente. O controle tá muito bonito. Quando, ó. Quando você não tá usando ele, tipo. Ele fica escuro, entendeu? E vai pro seu lugar principal. Tipo, vou aqui, ó. Coloquei ele ali. Ficou escuro. E ele vai pro lugar principal, entendeu? Você vê que ele se mexeu um pouquinho, ó. Tá ali. Ficou escuro. E ó, foi pro lugar dele. Pro lugar dele mesmo, entendeu? É muito legal isso. Esses brilhos aqui não é da atualização. É das opções que eu
cozei. Foi ali. Aqui não tem nada. Deixa eu ver aqui. Não tem. Acho que tem uma pra cá, hein? Aqui, ó. Sabia? Cadê a última? Eu peguei duas. Acho que tá. Ah, lá, ali em cima. Pronto. Agora vamos colocar lá em cima. Travando um pouquinho, ver se tudo bem. A gente consegue jogar assim mesmo. Essa parte trava mesmo, gente. Eu não comprei o jogo, eu baixei a versão, entendeu? Eu baixei ele de graça, que eu não tenho dinheiro pra comprar ele. Mas essa versão não tá na Play Store. Pra quem não sabe, não tá na Play Store essa versão. Então, mano, se você tem o Pop Playtime 1, eu acho que como ele ficou um tempo sem atualizar, a versão lá na Play Store não vai estar a versão, a nova versão. Só vai estar 1.06, eu acho. Um cara falou isso. Aconteceu que a versão 1.07 não tava na Play Store, entendeu? Então, caso você comprou o Popletime 1 e não tá conseguindo jogar, você vai ter que baixar pelo link. Vai ter que desinstalar o Popletime 1 que você baixou, você comprou e vai baixar uma versão, entendeu? De graça. Aí não! Ai, quebrei a pena. Pegou aqui. Foi aqui, ó. Ah, era. O negócio acende quando você coloca. Vou explorar um pouco dessa parte, ó. O sinal. Ele vai estar brilhando agora no jogo. Mas você pode fazer o puzzle de novo. Mas vai dar errado, ó. Você vai conseguir conectar o poste, ó. Mas você não vai conseguir conectar aqui, porque já tá conectado. Bem legal isso, tem todas as versões. Quando carrega aqui, eu vou ser teleportado. Então, ó. Juriboli! Ah lá, abriu bem na hora, velho. Se eu tivesse lá, eu iria ser teleportado pra cá. Olha lá, trava no jogo. Essa parte aqui trava em todas as versões, mano. Não tem como. Não tem escapatório, mano. Esse travamento acontece em todas as versões. Pode ser a 1.05, 1.06, 1.07, que vai travar do mesmo jeito, mano. Até 1.02. Eu acho que até mesmo a primeira versão trava. Eu não sei porque o cara não conseguiu jogar um jogo que tá muito otimizado, entendeu? Tá muito otimizado. A primeira versão pegou de boa, só que as versões otimizadas não. Sei por quê, velho. Sei lá, dele deve ser uma batata. Acho que foi nisso uma live que ele falou isso. Essa parte trava mesmo, então em todas as versões trava também. Trava em todas as partes. Todas as versões trava essa parte aqui. Não tem escapatória, vai travar do mesmo jeito. Mesmo se você, sei lá, pega um celular melhor, pode até rodar melhor, mas vai dar umas laguinhas, entendeu? Umas travadinhas. Eu acho, né? Não acredito nisso. Aqui. Foi. Pega aqui. Tum. Tchum. Certo. Ligamos a mágica. Agora só esperar. A Mob Games, ela atualizou esse jogo a capítulo 1 a 15 de outubro de 2022. Para quem não sabe, eu tô gravando isso aqui em 17 de outubro de 2022. Eu tô gravando a um dia depois que a 2 dias depois que lançou a nova atualização. Na verdade, eu tava jogando ele ontem, entendeu? Mas eu não gravei aqui pra vocês. Eu tentei gravar, mas eu não consegui. Aí eu estou gravando hoje. E eu tô recomendando você baixar o jogo. Tô recomendando. Bora, brinquedo. Tomara que não dá aquele bug. Que o boneco não coisa. Mas tomara que eles, sei lá, dá uma coisa, uma modificatinha
na versão e coloca só pra tipo, constar e coloca, entendeu? Igual quando esse mundo, ia colocar. Jogo velho, entendeu? Tem coisas que eles não resolveu ainda. Tipo, isso aqui. Você tem que ficar clicando. Aí, consegui. Entendeu? Você tem que ficar clicando, entendeu? No capítulo 2 só você encostar aqui e coloca. Mas aqui você tem que ficar clicando pra colocar. Um lugar aleatório. Você pode ficar aqui que vai colocar. Você pode ir, tipo, aqui, ó. E colocar. Abriu já, mano? Caraca. Pera aí. Deixa eu ver se tá melhor. É, mais ou menos. Meu Deus. Tá. Hugwig apareceu. Deixa eu esperar um pouquinho aqui. Vai. Papelita M1. Socorro. Pra mim o Hugwig tá muito mais bonito. Pra vocês, não tá muito mais bonito. Não dou quase nada nele, na verdade. Uma vez eu fiquei preso aqui, mano, e quase morri. Só que eu dei load game no negócio. Só corre, doido. O bicho tá bem perto. Mano, pensei que, sei lá, não tava vindo o bicho. Tá vindo o bicho. Só corre. Ó, bicho. Só corre, meu irmão. Seba nas canelas. Corre. Ó, bicho. Caraca, quase morri nessa hora, velho. Ai, calminha, porque o bicho não vem. Aqui, stop. Eles colocaram mais uma coisa. E parece, mano, que dá pra você ver mais as mensagens que estão na parede, eu acho. Cadê? Tá ali. Doido. Caraca, eu quase morri. Nossa, eu quase morri, velho. Morri, quase. Quase morri, velho. Caiu. Nossa, eu quase morri naquela hora, velho. Quase, velho. Quase morri, velho. Tomara que eu não tenha um flowers aqui, eu não, sei lá, não tô vendo. Eu falei isso lá um tempo atrás, quando eu jogava Pop Playtime. Capítulo 1. É, na versão 1.06, na versão, na... aquela versão lá. Tá carregando? Eita, pega! O que aconteceu aqui na flor, velho? Tudo bem, né? Caraca, tá muito bonito, viu, velho? Tá bonito demais. Essa atualização, mano, tá valendo a pena, mano, você jogar. Tá valendo muito a pena. Pra mim tá travando aqui porque eu tô gravando, entendeu? Mas vamos lá. Já vamos zerar o jogo. Aqui. Isso. Dá pra ver, mano. Você abriu minha caixa. Cara, dá pra ver que incrível, véi. Tá pega. Mano, essa atualização tá valendo a pena. Muito, muito a pena mesmo. Então, mano, se você tem Popletime 1, desinstala o Popletime que você comprou e vai instalar essa versão. Porque ela não vai estar na Play Store. Eu acho, eu não sei se vocês têm certeza, mas ela pode nem estar na Play Store. Mas, cara, ela simplesmente... eu vou mandar o link aí na descrição do vídeo. E também no comentário fixado pra vocês baixar. Se você tem um compatível com... é que roda o capítulo 2 e roda o capítulo 1. Se rodou o capítulo 2, quer dizer que vai rodar o capítulo 3. Então, se rodou o capítulo 2, se, tipo, pode sim mesmo, se aparecer na Play Store, Popletime 1, quer dizer que roda no seu celular. Mas não baixa, e não compra, porque essa versão não vai estar na Play Store. Aí você baixa de graça nesse vídeo aqui, no comentário fixado, que é mais fácil, e no comentário na descrição, que nem todos conhecem. Mas é isso. Tchau.